Eu também quis. Por quê? Tá bravo, né, Ricardo? Ah, mas é. Você tá de Hulk hoje? Hoje eu vou acertar. Vou filmar você. Filmei. Vou filmar. Vai. Você sumiu? Eu sumi não, pô. Nós estamos aí quando for o jogo hoje. Beleza? Vamos matar hoje. Beleza, hein, filho? Você tá de frente aí. Boa sorte. Pra nós. Você é galo mesmo? Vai dar um placar aqui. 2-1. Eu acho que sim. 2-0. 2-0? 2-1, pô. Nós temos que matar aqui, ó. Chega lá, nós temos que sair demais. 3-0 pro Galão. Isso aí. Hulk, 2 do Hulk. Matar o jogo hoje. Anota aí, escreve aí. 3-1. Beleza. Aqui melhorou.
Tá bem, beleza? Joia! Já deu pra cá hoje? Já deu pra cá hoje? Já deu? 2-0? 5-0. 5-0, né? 2-0. 5-0. Beleza. Hoje nós vamos acertar todas. Aí já. Oi. 2-0. Ó, Hulk quem? Nacho. Hulk Nacho. É isso aí. Primeiro tempo, 2-0 pro Galo. 2-0. Só primeiro tempo. Só primeiro. Dois no Chivanil. Dois no Chivanil. Isso aí. Famoso Hulk. Acertar todas. Puta, meu, já errou demais, hein? Já deu pra cá hoje? Oi? Já deu pra cá hoje? Não, é, pode gravar aí, parceiro. Hã? 2-0. 2-0. Hulk e Keno. Ah, já foi de cima. 3-0, 2 do Hulk e 1 do Nath. Leonardo! Dois do Hulk. E vamos seguir o Leonardo aí, ó. O cara é nota mil, meu irmão. Eu só divulgo. Blogueirinha que é blogueira. Eu divulgo só a torcida do Galão. É, ué, certinho. Joga no Dom. Não, eu tô muito empolgado. Não. Aqui é Galo. O bonito, porra, é a torcida do Galo. É. Valeu, gente. Hoje nós temos que acertar tudo. Se eu seguir, você não vai postar isso aí. Se eu seguir, você não vai postar. 3-0. Olha o Japagalo. Vai lá. 3-0, Galo. Japagalo. 3-0. 3-0. 3-0. Eu já tô jogando é 4. 4-0. Eu também. É goleada. E aí? Acelera. 3-0. 2-0. O lucro do Nath. Hoje nós vamos acertar todo. Hoje você vai ver. Valeu. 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 Eu te vi no... Eu vim atrás de São Paulo. Você falou que veio também, né? Eu vi te vir passando lá na inferior laranja. Eu comprei um pacote sempre ali, laranja. Eu te vi outro dia. Eu só venho, eu chego aqui 4 horas, eu só gravo torcida do Galo. O meu canal é só torcida do Galo. Quem quiser acertar o placar, né, vai aparecer lá. Eu não filmo um jogo, não. Mas é vocês aqui. Como é que é o nome do YouTube lá pra mim? Só que digitar lá no YouTube já apagado, vai sair vídeo meu lá, é o meu. O nosso vai sair, né? Vai sair lá, ó. Mas onde que é na então? Vamos ver se a gente chega a 100 mil. Chega, outra morto. Os caras batem 1 milhão de visualizações. É, ó. Esquece! Meu Hulk aguenta! Eu tô ouvindo aqui dentro do River Plate. O canal não subiu nada. Você só não gosta de mim, não. É hoje. Hoje vai subir, pô. É, ué. Positividade. Desde o River Plate. Olha aí. 100 mil. 30 mil. Vai. Vamos lá. Vai. Passa pra cima. Valeu. Valeu. Valeu, filho. Tchau pra você. Boa sorte. Eu. Falou. Vamos lá.
3, 2, 1. Eu não consigo entender, não sei o que eu vou fazer, velho. Aqui. Ei, bota lá, acaba o jogo. Já acaba o jogo, 2-0, Galo. 2-0, beleza. Ó, oh, eu sempre errei, mas vai ganhar o melhor. Hoje nós vamos acertar. Oi? Hoje nós vamos acertar. Vamos tentar? Palmeiras. Ah? Palmeiras, 3-2. Pode falar, pode. Tem que falar o que você quer ou o que eu quero? Não. Não. Eu acho que hoje nós vamos acertar tudo. Vai ser 3-0. Caramba, olha, vamos matar o jogo. O Japa do Galo, ele não fala Franco, ele fala Atlético Mineiro. Bate aqui, cara. Pastel de frango não tem garantia. Leonardo. 2-0 pro Galo hoje. 2-0. Hoje vai dar Galo. Hoje vai dar Galo na cabeça. Você deu pra cá? 3-1, Galo. 3-1. Você, mestre. Oi? Pra cá. Pra cá do jogo hoje, 3-0. Isso, acorda lá. Acorda aí, vó. Você, tá dormindo. 3-0. Tá dormindo. Ô, Leonardo, você é do caramba. Belo trabalho, viu, irmão? Eu só tô divulgando o torcedor do Galo. Pra cá do jogo. Ó. Porque falou 3-0? O Júlio foi 3-0 pro Galo. Eu também falei 3. 3-0 pro Galo. Hoje nós vamos acertar. 3-0 pro Galo. Hoje? Eu nunca errei, mas eu também nunca chutei. É. Então 3-0 pro Galo. É, hoje nós temos que acertar, pô. Aí há muito aqui, sofrimento. Aqui, pergunta pra ele aqui, peraí. Vamos pegar no jogo, tá bom? 2-1. Ok. Parabéns. Ai, cara, ele comentou. É, quem? É, Maria? Não, é que. Valeu! 3-0 pro Galão! 3-0 pro Galão! Vamos matar o jogo hoje!